de hoje, vamos tratar sobre diabetes e automedicação. Pois a facilidade nos dias de hoje em comprar encontrar medicamentos, ou mesmo que não precisam de receita, ou mesmo que não têm retenção de receita, leva as pessoas a se automedicarem. Eu vou contar para vocês aqui agora um caso, porque nós profissionais da área de saúde que estamos atendendo as pessoas no balcão de uma farmácia, principalmente diabético que é aquele cliente que mais vai à farmácia, então ele está sempre, pelo menos uma vez por mês na farmácia, é o cliente que mais visita a farmácia, então nós temos que estar sempre atentos para atender esse cliente. Eu atendi uma cliente minha recentemente e ela me relatou um episódio que ela passou um descontrole glicêmico total, que ela não conseguia, glicemias acima de 300, 400, 500, marcando o HI no aparelho, e ela falou, não fiz nada de diferente, eu não comi nada de diferente, eu fiz minha atividade física normal, eu não fiz nada, eu não saí da minha rotina. E assim ela me relatou, mas eu mesmo tomando insulina ultra rápida, na quantidade de altas doses, eu não conseguia baixar essa glicose. Eu cheguei aí à farmácia para comprar um novo frasco de insulina, achando que a minha insulina estava com problema. Eu comprei e nada aconteceu, continuou do mesmo jeito. Ela ligou para a médica dela. E na entrevista que a médica fez, na anamnese que a médica fez, ela relatou para essa médica que ela sentiu uma dor no braço durante essa semana. E que, conversando com uma amiga indicou para ela uma injeção. E deu nome para ela. E ela, com esse nome, ela foi à farmácia e pediu para aplicar essa injeção, porque essa injeção ia solucionar o problema da dor do braço dela. Realmente, essa injeção solucionou a dor do braço dela, mas levou que ela tivesse um desastre no controle glicêmico dela. Ela não conseguia mais controlar a glicose. E isso passou, a dor do braço foi estancada, melhorou do braço, e durante vários dias ela não conseguia controlar a glicose. Quando ela passou o nome dessa injeção para a médica dela, era uma injeção de corticoide. Ou seja, ela pegou uma sugestão de um medicamento para dor com uma amiga, foi na farmácia, comprou, pediu para aplicar e levou ao caos do controle glicêmico dela. Então, se a gente está do outro lado do balcão, perguntinha básica que a gente tem que fazer. Ah, você vai usar esse medicamento? Você tem algum problema de saúde? Você faz uso de alguma medicação de uso contínuo? Porque muitas vezes a gente automedicação, medicamentos como corticoide, às vezes, alguns anti-inflamatórios não corticoides também, como o ácido salicílico, o ibuprofeno, eles também podem levar a descontrole glicêmico. O ibuprofeno e o ácido salicílico eles podem levar a crise de hipoglicemia. Tá? O corticoide, ele é uma droga hiperglicemiante. Muitas vezes também, diabéticas tipo 1, que começam a entrar na vida sexual ativa e começam a fazer uso de anticoncepcionais, também a gente tem que cuidar. Que tem anticoncepcionais que levam a um aumento da tolerância à glicose. E com isso ela tem que aumentar a dose de insulina dela. Então, quando a gente for, a pessoa chega com o medicamento lá, já pronto, não é prescrição, eu quero esse nome aqui, pode pedir em X aqui, X14 e tal, eu quero tomar essa medicação. Perguntas básicas, se tem algum problema de saúde, se eu faço uso de medicação de uso contínuo, qual medicação de uso contínuo que o senhor faz? Vamos ver, vamos analisar a interação medicamentosa que existe aí e o que pode acontecer para não causar um caos na saúde dessa pessoa. Então, essa é uma função do profissional da área de saúde que está atendendo o paciente diabético, principalmente o farmacêutico, que está ali antenado na farmacologia e nas interações medicamentosas. Então, essa é uma função nossa. A gente tem que estar sempre atento a isso. Então, depois que ela relatou isso para a médica colocou ela mais tranquila. Não, vai passar, vai durar aí uns 3, 5 dias, você vai ter esse descontrole glicêmico mesmo, mas devido à injeção de corticoide que você tomou. Então, a automedicação, ela ocorre, a gente sabe disso, mas a gente tem que estar atento e fazer perguntas básicas, atender bem o cliente. Você é um cliente da casa já, que vai constantemente, se você já sabe, você fala, opa, você não pode tomar essa medicação, o senhor é diabético, o senhor é diabética, essa medicação pode te fazer mal, pode causar isso, isso e isso. Mesmo, se chega uma prescrição de um médico, você conhece o seu cliente, ou você não conhece, você não conhece o cliente lá, não sabe se ele tem a condição de saúde dele, mas ele chegou com aquela prescrição, pergunte para ele. Você faz uso de alguma outra medicação, de uso contínuo, sabe? Uma injeção de corticoide, um pedicinho, às vezes está com uma crise alérgica, uma crise asmática, e tem um pedicinho para tomar, por exemplo, vai alterar a glicemia dele violentamente. Então, a gente tem que estar sempre atento. E você tem essa função. Imagina você fazendo esse tipo de trabalho aí no seu local, onde você está trabalhando. Você fazendo esse tipo de ação.
Você vai virar referência. Você vai fazer diferença na vida das pessoas. Você é capaz de fazer, transformar vidas. Então, gente, esses vídeos que eu estou fazendo, esses vídeos curtos que eu estou fazendo, esses conteúdos que eu quero entregar para vocês, eu quero que vocês me ajudem na minha missão, que é melhorar a qualidade de vida do número maior possível de diabéticos no mundo, no Brasil. Nós temos 14 milhões de diabéticos no Brasil atualmente. Então, me ajude a ajudar mais pessoas. Conto com você. Então, desafio desse vídeo aí, qual que é? Chegou a prescrição na sua mão? Leu, é um medicamento que pode interagir com outro, tem uma interação medicamentosa muito violenta, que você tem conhecimento já? Procure saber se esse paciente, porque às vezes ele não relata para o médico também, que ele tem a condição dele de diabético. Ele vai no médico lá, num alergista, vai num otorrino, alguma coisa, e ele não fala para o médico que ele é diabético, que ele é antidiabético oral, que ele toma insulina, ele não fala isso. E, às vezes ele não relata, tá? E o médico prescreve para ele sem saber as condições. Então, assim, é uma cadeia. Nós, como profissionais da área de saúde, temos que estar atentos a isso. Você vai me ajudar a ajudar mais pessoas. Gostou desse vídeo? Então, clique no gostei, inscreva-se no meu canal do YouTube e receba os seus vídeos em primeira mão, quando eu colocar mais algum vídeo, publicar algum vídeo no YouTube, você recebe no seu e-mail em primeira mão. Você vai ficar sendo a primeira pessoa a conseguir assistir os meus vídeos. E quanto mais você clica no gostei, mais comentários você coloca, o Google e o YouTube vão falar que esse vídeo é muito relevante. E vão apresentar esse vídeo para muito mais pessoas. E assim, mais pessoas vão me ajudar a ajudar mais pessoas. Então você me ajuda e eu ajudo as pessoas também a melhorar a qualidade de vida com diabetes. É isso aí, até o próximo vídeo.